Olá, meu nome é Liliane Souto Pacheco, eu sou infectologista, sou responsável agora pelo Comitê de Enfrentamento do Covid no USM. Pessoal, uma coisa muito importante, as aulas foram suspensas, as aulas na universidade, as aulas nas escolas, então assim, não adianta a gente só suspender aulas e continuar indo a missas, continuar tendo cultos, continuar tendo festas. Esse momento é o momento que a gente tem para tentar conter, já que essas medidas foram tomadas agora, elas têm que ser seguidas à risca, porque é o que a saúde está tentando fazer para se organizar, para a gente poder atender todo mundo. Então, sigam as medidas de contenção, evitem aglomerados, quem puder ficar em casa, fique em casa. Esse é um pedido dos profissionais de saúde, nós não podemos ficar em casa, mas vocês podem. Então, vamos tentar colaborar. O que aprendemos, né, com a Itália e com o resto do mundo? Assim, países que adotaram as medidas de contenção de forma precoce achataram a curva. O que, que é isso? Países que não adotaram essas medidas tiveram um pico do coronavírus e, portanto, de casos graves muito alto e que superaram em muito o que o sistema de saúde poderia atender. Então, por isso, nesses países, a gente vê o caos que virou. Já países que adotaram medidas de contenção precoces, que é essas de evitar aglomerados, eles conseguiram, então, com que os casos fossem ocorrendo, porque não vamos conseguir que eles não ocorram, mas que eles ocorram de forma mais gradual, não um pico numa semana só. Com a ocorrência desses casos mais gradualmente, o sistema de saúde vai conseguir se organizar então, e atender a todo mundo que precisa. Então, esse gráfico que rola aí pelas redes sociais, esse gráfico mostra a importância das medidas de contenção. Se agora está dizendo para a gente não sair de casa, não saia de casa. É o que a gente pode fazer para achatar essa curva e conseguir atender todos os casos que estão por vir. A gente não tem nenhuma mágica aqui. A imunidade ela é estabelecida quando a gente tem hábitos de vida saudável. Então, comer saudável, não adianta comer um alimento específico. A gente tem que comer o prato cheio, colorido, como sempre tem que ser. Tem que continuar com a nossa atividade física, porque isso é importante também para uma vida saudável. E só com a vida saudável a gente vai ter imunidade. Salvo, claro, aquelas pessoas que têm realmente doenças que vão promover a redução da imunidade. Mas não temos nada específico assim para aumentar a imunidade de uma pessoa. É hábitos saudáveis mesmo.